tava usando uma touca ninja, mas a voz era dele, eu tenho certeza, não é? O miserável tá vivo, Bernardo. E o pior, tá trabalhando pro Iago. O Iago? Ele fez um serviço pra você? Ele fez um desserviço pra mim. Pô, Beatriz, eu sinto muito. Você não tem culpa, Bernardo. O Iago é meu filho. Eu coloquei um monstro no mundo, um monstro! Maldito! Posta em mim! Meu parceiro podia ter feito isso, Iago! Vitória!